Olha só, meus amigos, minhas amigas, os moldes ser inteiro. Plastificando os moldes, dá para fazer vários vasinhos com esses mesmos moldes. E os vasinhos ficaram bonitos, ó. Com a suculenta, está com mais os vasos, né? Deixe nos comentários o que vocês acharam. Se você gostou desta ideia de fazer vasinhos com caixa de papelão, deixe seu like para ajudar o canal a crescer, compartilhe. E se você não é inscrito no nosso canal ainda, se inscreva. Você será muito bem-vindo. O nosso canal terá muitos vídeos como este e muitas ideias legais estarei passando para vocês. Ah, e não se esqueça, ative o sininho para não perder nenhum vídeo do nosso canal. Fique com Deus. Tchau, meus amigos, minhas amigas. E até o próximo vídeo.